A bola é boa, tem um espaço aí. Abriu para a perna esquerda, vai trabalhando. Vem o Douglas, a finalização de fora. Gol do Bahia! O nome dele é... Jean, camisa número 11. O jogo antes do intervalo. Mas o Jean, autor do primeiro gol, quem pega a bola e vai disparar na direita em alta velocidade, o camisa 11 do Bahia. O Eli acompanha por dentro e o Jean vem conduzindo. Vem ele para a perna esquerda. Meteu a bola por dentro quando ele tentava buscar. Índio abriu na ponta direita. Gian. Fintou. Preparou o cruzamento. Atirou. Matheus Mendes. Do lançamento. Pro Douglas. Gian de primeira para Douglas. Foi para a linha de fundo. Invadiu o cruzamento. Perdeu, ganhou, voltou e o Bahia tem a posse de bola. Sai jogando por dentro. Vem na velocidade. O lançamento é bom. É na direita. Vem o Bahia na área. O cruzamento. Foi para o Douglas Borel subir de cabeça, evitando que a bola chegasse até o Luiz Henrique. Fez a finta, meteu entre as pernas, o Jean, autor do gol, tá jogando camisa 11. Daniel, tá na área, vem ele, invadiu, grande lance, tocou pra trás, pintou o segundo gol, bateu, salve em cima da linha de forma sensacional, jogador do Marcelo. O Bahia vem com o Jean, boa bola no corredor, Caio Melo vai chegar, chegou da linha de fundo, tirou o cruzamento. Roberto tem dois na marcação dele, ficou no chão. O Hélio tentou agora roubar a bola, Roberto também foi atrás. O Gian não perde de jeito nenhum. Obrigado pelo árbitro da partida. Gian. Pisa na bola, faz o giro, escola o passe lá na esquerda. Se manda o zagueiro da equipe do Bahia. Toca por dentro. Faz o giro, o Jean trabalha na perna esquerda, arrumando espaço para finalização. Congestionado à frente da área, ele chama a tabela. Vem ele. A linha de fundo se aproxima, ele tira o cruzamento. Lançamento rasteirinho. Buscando o Jean, tentou girar, ganhou a parada. Ainda Jean, com categoria, para Saldanha, vai evoluindo, vai, metendo na... Levantamento na primeira trave. Vem Jean, a batida forte, bateu na rede. Passe errado, Ian. Wesley, Pablo, agora com Gian lá de esquerda, deixou o Bahia passar.